Todo mundo passa a vida em busca de um amor, da pessoa certa. Afinal, existe ou não a tampa da panela ou metade da laranja, como o pessoal vai falando por aí? Não existe. E essa ideia é uma coisa recente, né? Tem mais ou menos 80 anos que o amor romântico passou a fazer parte do casamento. Porque sempre, se você for olhar a história, ninguém podia se relacionar por amor, casar por amor. As famílias é que escolhiam, né? Por interesses econômicos, interesses políticos. Então, esse tipo de amor que as pessoas buscam hoje, que povoa as mentalidades do Ocidente, porque é um amor típico do Ocidente, é o amor romântico, que surgiu no século XII, mas nunca pôde entrar no casamento. Ele veio vindo à margem do casamento, que era considerado muito sério para entrar essa história de amor. Passou a ser uma possibilidade no século XIX, depois da Revolução Industrial, quando se formou a família nuclear, mãe, pai, filho, e entrou para valer a partir de 1940, incentivado pelos filmes de Hollywood. E aí todo mundo passou a querer casar por amor.